Galera, começando mais um vídeo aqui pra vocês, aqui na região de Orlando. Como vocês podem ver, tem pouquíssimos carros aqui. A única loja que tá aberta ali é o Dollar Tree, tá? Esse Walmart já tá fechado. A gente veio na academia ali, inclusive, né? Aqui, ó, tá fechada também. Ela é 24 horas, mas hoje ela tá fechada. E o Geraldo tá aqui comigo. Fala, inventou galera. De tomar um pré-treinão aí. Nossa, tá formigando a orelha tudo. Aqui, igual um gorila na jaula pra levantar peso na academia. E nada de academia aberto. Vamos ter que ir pra casa e fazer umas flexão, mano. Então, mano, muita gente tá mandando mensagem pra mim aqui no Instagram, principalmente, né? Falando que... Perguntando, né? Como é que tá isso aí? Sai daí, vai lá, vem aqui, não vem, não sei o quê. Gente, o furacão não vai passar exatamente aqui em cima da onde a gente tá. Ele vai passar, sim, aqui muito próximo, tá? A gente tá numa região que ele pode passar, inclusive. Só que ele vai passar, tipo assim, ventos, né, Geraldo? Muita chuva e tudo mais. Então, querendo ou não, ele pode, no meio do caminho, dar uma desviada. A gente não sabe o que pode acontecer. Não, na verdade, vai passar aqui, mano. Tá? Vai passar? Tá. Não deixa eu preocupar, eu tava tranquilo aqui, moço. Estamos na zona de risco. Tá, eu tava tranquilo, você vai me falar um negócio nosso desse. Nosso condado aqui de Orlando tá na zona de risco, de emergência. Só que não foi dado ordem pra gente evacuar, igual foi em Tampa. Lá em Tampa eles passavam com o carro avisando, falavam, ó, sai de casa, senão você vai morrer. Se não sair de casa, você vai morrer. Uhum. Então nessas áreas é urgentíssimo. Você tem que sair porque vai destruir as casas. Aqui em Orlando ele vai passar, porém, talvez uma categoria 2, 3 ou até 1. Então, uhum, assim, nós não estamos fora de risco. Vai passar no meio aqui. Só que tem que ficar em casa. Tá todo mundo se preparando, pondo tampão nas janelas, nos vidros e tal, pra não quebrar. Então, assim, agora lá em Miami, lá na região do sul, lá não tá na rota do furacão. Lá vai passar uns ventinhos, uma tempestadezinha, mas... você morava, né? Pelas das primeiras vezes aqui em Orlando, vai passar. Porque sempre passava lá ou em Tampa. Pra nós dois, né? A gente voltou pra cá logo na época ruim, porque foi a primeira... Pela primeira vez, eu e o Rony tá vivendo essa experiência junto. Essa experiência maluca aí, vamos ver o que, que vai dar. Mas assim, eu tô bem confiante que não vai acontecer nada de grave, né? Vamos ver. Mas assim, pra tranquilizar um pouco assim as pessoas que estão aí assistindo a gente, né? Tomara, né, que não passe por aqui, mas igual o Geraldo falou, a gente tá em uma área de risco. Inclusive, acabou de chegar uma mensagem aqui pra nós falando que o furacão vai passar entre hoje e amanhã. Uhum. Então, como tá tudo fechado aqui agora, a gente vai ter que fazer outras coisas, Geraldo. Vamos voltar lá pra casa, fazer uma sanção lá, sei lá, mostrar pra eles como é que tá aí a... Olha aí, galera, como é que tá, ó. Ventania já, tá, começou a ventania. Hoje mais cedo não tinha essas ventania toda. Agora já tá ventando bastante. Tá tendo uma chuvinha, não forte, mas tá tendo chuva. Ontem não teve chuva nenhuma, né, mano? Ontem ficou tranquilo, saiu até um sol à tarde, né? Pois é, poeira, piscina lá e tudo, né? E hoje já tá assim, nessa situação que tá aí, vocês estão vendo, ó. Mas como vocês podem ver, não vou dizer pra vocês que estão vivendo normal, né? Até porque essa pista aqui, provavelmente, se não tivesse nada acontecendo, andaria lotada, né, Geraldo? Hoje agora, tá tudo fechado, né, mano? Tem muitas coisas fechadas. Escola, já. Escola fechada, até o Walmart, que é impossível de fechar, fechou. Pois é. Academia também. Os meninos não foram pra escola, né? Não, ninguém. Ninguém foi pra escola, nem hoje nem amanhã, né? A semana inteira? Uhum. Ah, tá. É porque também, né, vai deixar os pais preocupados, colocar menino na escola e ficar em casa preocupado, não vale a pena. Envolve muita coisa, envolve ônibus, envolve muitas crianças, então serviço assim, público, né? Serviço público, rua, estrada. Uhum. Mas vamos orar aí, pessoal, pra que nada de mal aconteça nessa, boa, mano, nessa região. Você vê a preparação dos caminhões. Ó, já tá todo mundo aí na expectativa. Ó, tudo preparado, é de energia, é de internet, é de água. Uhum. Todo mundo, assim, ó, os caminhões aí. Chegando mais aí, ó. Tá todo mundo assim, ó. Eles se preparam antes da coisa acontecer. E outra coisa, Brasil, ó, você foi no mercado ontem lá fazer as compras lá, tá, realmente acabou tudo, porque na hora que eu fui... Não tinha água, não tinha nada. Já tava acabando também. Na hora que você foi, então acabou tudo. Acabou tudo e ainda bem que a minha casa tem água filtrada, né? Mas assim, ainda corre o risco se cortar a nossa água. Cortar a água, até cortar o trem energia, do posto aqui, coisa. Eles amarraram, tá vendo? Olha mesmo. Botaram uma fita aí pro... O tampão não sai. Vocês veem que o negócio tá sério mesmo, gente. Eles estão colocando tipo um 2x4, não é 2x4, como é que fala? Uma madeira, né? Uma madeira, tipo um tampão mesmo nas portas de vidro. Né? Compensado, isso aí. Nas portas que são de vidro, gente. Ó, mas tem lugar que tá aí, ó. Tá aberto aqui, ó. Normal. Tem gente que não tá levando a sério, não. Pra falar bem a verdade, né? Uhum. Mas quem for esperto aí e fizer a coisa certa, né? Porque quem tá aqui vai evitar, anos, né? Vai evitar melhor. Eles fazem um alvoroço, um pampeiro e pá, vai passar, vai, aí chega ele, é uma tempestadezinha, um ventinho. Aqui nessa região. Menos mal, né?
Ainda bem que seja isso, mas... Mas eu vou falar a verdade, lá na costa onde vai bater lá, o negócio vai ser feio. Eu tô até com dó daquele povo lá, viu? Porque lá em Tampa, né? Mais de, sei lá, quantos milhões de pessoas tiveram que evacuar as casas. É, e você deixar sua casa com seus móveis e tudo, mano, pra trás e nem saber se vai voltar. Nem saber se vai voltar e vai estar lá, né, te esperando. Você tá doido. É triste. Apesar que, né, ninguém é bobo, todo mundo aqui tem seguro na casa. E mesmo que o seguro não cubra tudo, pelo menos uma boa parte o seguro vai cobrir, né? E eu fiquei sabendo também que muitas seguradoras já não querem mais trabalhar aqui na Flórida, justamente por causa desse problema. Sim. Porque todo ano tem furacão. Todo ano vai ter um problema aqui e as seguradoras vão ter que cobrir, não tem o que fazer. Então isso aí, você sabe como é que funciona a seguradora. Para ela ganhar dinheiro, as pessoas não podem usar. Entendeu? Que se usou, a seguradora vai ter que bancar isso ali. Então, por esse motivo, muitas seguradoras não estão mais fazendo seguro aqui na Flórida. Praticamente duas e estão colocando o preço lá em cima. Então, para você que quer comprar casa aqui na Flórida, pesquisa bem antes de você comprar. Porque, de repente, o seguro vai te comer pelas pernas, tá? Fica esperto. Então que vamos ali, ó. O Walmart, que o Geraldo já mostrou lá no vídeo dele, que ele tá fazendo, inclusive, tá fechado também, ó. Esse aqui é um Walmart muito grande, tá, pessoal? Não tem ninguém ali mais. A gente já passou lá na frente e já viu que já tá fechado mesmo, né? Tá tendo gente na rua ainda, né? Pouca quantidade. Acredito que todo mundo aqui já tá se preparando pra ficar em casa mesmo. E eu também vou ficar em casa ali, mano. Vou ficar em casa de boa, né? Ah, você tá doido? O Geraldo vai ficar lá com a família dele. Eu vou pra casa ficar não. Sossegado, botar um filme pra rodar. Botar um Netflix. Esperar ali. O tempo passar de boa. O problema é que eu tô sozinho, né, meu irmão? Ei, cara, não tem nem um inquilino ali. Não tem nem uma orelhinha. Você é cobertor de orelha, moço. Não tem nada. Olha o Walmart, gente. Tem nada, filho. Todo fechadíssimo. Mundo. Já. O estacionamento que fica lotado todo dia isso aqui, né, mano? Ó, o pessoal da internet aí, ó. O pessoal já tá tudo a postos aí, tá ó, pra posto, qualquer coisinha pior que der, eles já estão prontos aí pra ajudar, pra resolver o problema. Então vou chegar lá em casa agora, vou colocar aquelas cadeiras pra dentro da piscina. Sim. Enquanto isso, o Geraldo vai fazer umas flexões lá pra poder não perder... Arrancar a atenção aqui, né? Arrancar a atenção do pré-treino. A betalanina tá batendo na cabeça do latejando. Tô ligando até a orelha. Orelha, braço. Olha aí, ó. Aqui é o caminho da roça pra nós, né, Geraldo? É, nosso chão aí. Show de bola. Então, fica com nós aí, né? Pra quem não me conhece ainda, meu nome é Rony Zero. E aqui, já falei várias vezes, o Geraldo Afonso, Geraldo, né? Também tem um canal lá no YouTube. E, inclusive, também outra coisa, né? Que aí o Geraldo falou, falei pra ele: rapaz, não vamos ficar pensando na morte da bezerra, não. Perdeu o perfil do Instagram? É. Cria outro e senta o pau. Do zero. Começa do zero, já tá engajado, bom, já tá crescendo. Daqui a pouco já vai bater 10 mil em menos de 3 dias, né? É. Geraldoafonso.usa. É. Segue lá, nós. Segue ele lá também pra poder fortalecer. E pra você que assiste, é muito mais vantagem pra você tá seguindo nós do que pra nós, que nós tá aqui mostrando na realidade. Então você que tá aí no Brasil ainda querendo vir pra cá, pra onde que eu vou? Será que eu vou pra Orlando? Será que eu vou pra Boston? A gente faz conteúdo nos dois lugares, entendeu? Então, assim, onde realmente o pessoal tá vindo mesmo, né? E é muito importante você saber realmente o que acontece aqui. Porque, por exemplo, às vezes você quer ir para um lugar que ganha bem, mas você não tá preocupado com saúde, por exemplo. Ah, eu tenho saúde, eu não tô preocupado. Às vezes você não tem muita saúde, então você tá preocupado mais em cuidar da sua saúde. Então, cada estado tem sua peculiaridade. Chegamos aqui no condomínio de novo, ó. Ali, ó, que eu falei para vocês, ó. Tá ali, ó. Colocaram aí as tampas assim, né, no vidro, né? Para não quebrar os vidros quando o vento bater forte. E é isso aí, ó. Ali no pé da garagem ali também, né? Colocaram um monte de areia. Na porta da casa também colocaram um monte de areia. Então o que que acontece? Ou esse pessoal evacuou, ou então eles não vão sair mais de casa, Geraldo. Porque não tem como abrir essas portas mais. Fechou, acabou. É. Entendeu? Então provavelmente eles não vão sair mais de casa. Ó, esse cara também, ó. Tá lá, ó. Tinha um cara que tava colocando bem na hora que a gente passou aquela hora, né? Colocando esse estampão aí pra poder proteger os vidros deles. Aí, ó, essa aqui não fez nada, o pessoal tá de boa. Tem casa que ninguém tá muito preocupado, não. Mas tem outras ali, por exemplo, o cara até escreveu algumas letras ali, que eu não sei o que significa. Boyton. Colocou ali, ó. Aqui já, essa aqui é a casa que tá viu, ó. Tá ok? Que a gente viu pra alugar também, ó. Só que essa casa não tem mobília nenhuma e o aluguel dela era $2.700, beleza? Então é por isso que a gente não alugou essa casa aqui, ó. E a gente optou por alugar aquela lá mesmo onde eu tô agora. Que é do lado ali também, um pouquinho mais pra frente. Olha aí, ó. O cara que tava arrumando tá lá ainda. Lá na casa ali. Aqui colocaram ferro na frente, ó. Na frente da janela. É, mano. A janela filme, é de vidro, né? A janela é de vidro. Esse cara que colocou lata aí, ó. Lata aí na janela também, ó.
janela de vidro. Se bater qualquer detrito ali, ó, pode ir. Olha os bichinhos comendo aí, ó. Mal eles sabem que vai vir um tornado doidão aí daqui a pouco. Só abre as asas que eles voam, né? Eles abrem as asas e vai embora. Olha lá, vizinha. Olha a vizinhança aí. Eita, e esse... todo mundo de boa. Mobile home aí, ó. Olha isso. Esse é velhinho, hein? É, esse aí tá feio, hein? Nossa, o cara tá, morando aí dentro. Estacionou e não tirou mais. Enfim, gente, top, hein, é um condomínio muito bacana, muito top. Uma coisa que eu percebi aqui, Geraldo, é que não é parecido com o seu é dois andares a casa lá, né? É, a maioria das casas são mais. Olha lá, a vizinha tá filmando ali, ó. Aqui, né? A vizinha tá filmando, a casa é essa aqui, ó. Malerinha. Malerinha. Casa amarela. Vamos entrar lá. Fechei pra não molhar seu carro. E vamos entrando, vamos entrando. Vamos entrar pelo fundo? Vou entrar por aqui, galera, pela área da piscina. Que é onde eu vou dar uma trabalhada aqui agora. Aqui tem uns lixeiros, ó. Vou colocar os lixos pra fora depois. Vou ter que saber que dia que é certinho. O ar-condicionado aqui é ligado direto. De boa. Aqui é os equipamentos da piscina, ó. A bomba da piscina, alguma coisa assim. Tem que até botar um negócio aqui depois. E olha só, o negócio aqui. Ué, não tem segurança aqui não? Segurança zero, meu irmão. Entrar só aí, chegar chegando. Aí, essa ó. Rua ali, ó. É, igual eu falei pra você, vai ter que pôr essas cadeiras tudo aqui dentro. Vou botar essas cadeiras aqui agora, meu irmão. Enquanto isso, você vai fazendo uns exercícios aí, ó. Arranca a sombrinha ou fecha. Tem que pôr. Você vai abrir aqui, meu parceiro. Ah, tá aberto. Eu deixei aberto, porque será eu falei que já. Tá no Brasil? Parece que você tá no Brasil. Tá aí, meu irmão. Não, tá de boa a casinha. Um monte de gente já mandou mensagem querendo morar aqui, mas ninguém fechou, rapaz, até agora. Tô esperando, na expectativa, né? Uma hora vai dar certo, aí, gente, ó. Pega aqui a cadeirinha, filma aí, meu irmão, por favor. Joga, joga, meu filho. É assim mesmo, né? Aí, gente, ó. É, ó. Isso aqui é o que vocês precisam fazer se vocês morarem na Flórida e ter piscina. Aproveita, em vez de guardar as coisas dentro de casa, joga dentro da piscina. A água, a força da água não vai deixar... Do vento, né? O vento não consegue, como se diz... Tirar as cadeiras da piscina, né? Por exemplo, o vento vem aqui, a cadeira vai, chacoalha e bate aqui, por exemplo. Aí vou lá no vizinho, quebra a porta dele. Não, mas isso é de boa. Mas é melhor sujar a piscina do que quebrar tudo, né? Essas cadeiras você papou tudo, filho. Isso é igual um paraquedas. Pro furacão é um paraquedas. Dá uma olhada. Isso. Aí põe aquela musiquinha do Titanic lá. É bom que vai lavar essas cadeiras aí, ó. Só tem cloro na água e já lava. Já vai sair limpinha, gente. Tá tudo sujo, ó. É. Nossa. O dono da casa vai agradecer nós aí, ó. Vixe. Que nós tá cuidando da casa dele direitinho. Pera aí que eu vou filmar pra mim no meu também. Os dois, pera aí. Aí, galera, chegamos aqui na casa do Ronizero e ele também, ó, tá fazendo a mesma coisa que eu fiz, tá, ó. Fechado, ó. Fazer um double bicep aqui, ó. Tá jogando as cadeiras na piscina também, pra que o vento não possa levar as cadeiras pro ar, né? Do mesmo jeito que eu fiz lá em casa, né? Olha aí. Mas é que ninguém tá fazendo a coisa certa. É, ué, recomendação. Caraca, mano, é cena de filme, hein, Rony? Não, eu tô deitando nessa cadeira quando tiver sol. Sol, né? Mas enquanto não vem o sol, né, a gente tem que trabalhar. Olha aí. Depois vai dar trabalho pra tirar essas bichas daí de dentro. Nada, mano, depois que o sol vier e acabar o furacão, você entra dentro da água e vai tirando uma por uma de boa. Aproveita e já dá uma... Dá um tibunzada aí, mano. Aí, coisa rápida. Você tá doido, meu parceiro. Aí é agilidade. Tem que tampar esse guarda-chuva aí, viu? Porque esse é um paraquedas, meu filho. Vai voar lá em Miami. Nossa, mano. Destruindo esse negócio todo. É. Agora vamos ver como é que mete isso. Ah, é só baixar aí. Já tá cansado, meu filho. É isso aí, meu parceiro. Vamos recuperar, vamos se preparar, na verdade. Todo mundo tá fazendo, mas tem que fazer também, ué. Tênis branquinho, bateu aquele ferrugem aqui, ó. Bateu? Manchou. Ixi.
Olha só. Arrancar essa parada aí. Opa! Que isso, meu parceiro? Sai daí, ué. Eita! Puxa pra cima. Isso aí eu acho que é bom pular na garagem, mano. Isso. Acho que é bom pôr na garagem lá. Depois deixa aí que depois você põe. Tá do medo dando resultado. É. E já joga a mesa também. Agora não tem espaço, né? Entra na piscina e... Brincando. Não, joga ela aqui no canto, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui tá de boa. Tá pesada? Eita, rapaz, o homem é Hulk mesmo, moço. Cuidado aí pra não rasgar a tela, hein? Pra não cair na piscina também. Caraca, mano. Olha só, Ronizela. Já fez a academia de hoje. Isso, agora vai afundando aos poucos. Oh, tá até saindo as bolinhas, ó. Já era, meu pai. Joga a piscina, foi nem pra ontem. Não, mas não vai sujar muito, não. Isso aqui não precisa, não, vai. Ah, eu acho que não. Tá de boa aí. Então é isso agora, aí, minha galera. Essa parte aqui. Põe na garagem lá, ó. Entra com isso aqui pra dentro lá. Ou então... Entra com tudo pra dentro lá, ele. Vou abrir a porta aqui pra você. Abrir a porta da garagem pra ele aqui, galera. Vou deixar pro chão ali mesmo. É, você que sabe. Corredor aí, algum lugar aí. Corredor aqui. Já era. Serviço efetuado com sucesso. Lava a mão aí. Vamos ligar a luz aqui pra ficar iluminado. Iluminado, né? Ficar claro. Nova casa do Ronizeri aí. E vamos seguir nessa luta aí, mano. Apesar do furacão, tô feliz demais. De estar aqui vivendo isso. Você filmando eu filmando você e vamos que vamos. Vamos pra cima, vamos vencer isso aí. E aí, vamos mostrar o que eu comprei aí pra passar o furacão. Comprei duas pequezinhas de água, umas maçãs, uns pães. Aí aqui na geladeira, ó. Vamos ver. Fiz uma comida, né, pra deixar ali. Certo. Já não coloquei de marmita não, mas depois é só usar. Umas aguinhas aqui, umas coca zero. Nossa. Uns moranguinhos, trem aí, uns ovos. Dá pra passar uma semana sozinho, de boa. Mas não comprei vela, mano. Estou bem despreparado. Não comprei vela, não comprei nada. Acho que tem uma lanterna aqui. Sei. Que eu acho que é do... Ó, tem um kit aqui de primeiros socorros. Uma aí lanterna. Acaba, acaso, ó. É, luz pelo menos você tem, né? Acabar a energia, porque pode... Acabar a energia, quando você qualquer coisa. Aí, mas... Extintor tem aí também. Vamos que vamos, gente. Se inscreve no canal. Ativa o sininho pra você não perder os próximos vídeos. E é nóis. É só o começo. E eu não vou desistir enquanto você não chegar aqui. Tamo junto. Valeu. Tchau.